se Ô, economizar dá um pra voltar, contato também mas no depois que carro o aí, hype fazendo um voltar. favor. Tô pensando isso também, mano. Não sei o que eu vou Salve. fazer, velho. Mas tô pensando muito isso. Complexo, não sei se eu só aceito lá não, mano. Se eu for, animo. Mano, eu andei com ela duas vezes, tá ligado?